Mas arrebenta na vida como ela é, mas isso não nos impediu de trocar as bolas. E aí, Leão? César. Queria saber de você, um pouco do que o senhor está falando aqui. O Leão estava falando. Eu quero ver as imagens do Jojo. Ele chamou ele de Leão. E depois vai o personagem. Olha, bom, o personagem dele é de Leão.